satisfação, né? A gente sabe que o Corinthians vai lutar até o final. Enquanto a gente tem a chance de ser campeão, a gente vai lutar até o final. É nóis de novo! Para o Corinthians, para a nossa torcida aqui. Fez um puta apoio para toda a nossa família. A Fiel é foda! A Fiel é foda! Vai Corinthians, caralho! Campeão mais uma vez!